Isso é na diferente ocasião, o ministro na mandatário na sete de conferência de prensa caminha nanta aclarar informação não com nota correto. Dem como é data agora que tem rumor a circular que tem um parlamentário suspeitoso, tem suspeitoso, cidadão não suspeitoso. Não se acaba com você, não está bem visto nos quem cita de lista, mas você está clara a comunidade se com certo nome não está mencionado, não está metido para se interessar pouco tranquilidade em comunidade. Esse aí está um assunto que, como ministro de Justiça, a mim não pode ter de lado, mas se me quede como o papel com o Ministério Público, que tem diretamente envolvidos aqui, para se ter certo em claridade, como essa aqui da verdadeira mesa, o Ministério Público atender que se para a tranquilidade do povo. Nesse Então, trabalho posso assim? a mim, por mim, por ponto lá, me papel com mas não duvidar, o Ministério Público portar com o motivo estratégico. Para não admitir nem desmentir nada, tanto que a investigação está andando. Mas, em todo caso, o meu plantel, para a sociedade, concentra-se em roupa, integridade na comunidade, não mesmo de maneira assim, contato dele.